Fala galera, como é que vocês estão? Tudo bem? Pessoal, hoje eu tô aqui com meu pai e a gente está trabalhando aqui preparando um localzinho para poder colocar umas sementes de açaí para que elas entrem em processo de germinação. E aí, pai? Boa tarde, galera. Um abraço para todos aí. Pessoal, é o seguinte, a gente já preparou aqui o local, tá certo? Aqui estão as sementes, ó. Aqui já tem outras que já estão aí no processo de germinação e as nossas mudinhas. Então, pessoal, como eu falei, estou aqui com meu pai, a gente já preparou o local. E aí, como foi falado no vídeo anterior, a gente explicou como é que a gente faz o processo para selecionar as sementes, né? Sementes aí de qualidade, para você também ter mudas de qualidade. Como é que a gente faz isso? No processo de colheita, a gente escolhe aí os melhores cachos, e aí a gente tira a polpa para ver se vai dar uma polpa bacana, e através disso a gente seleciona aqui as sementes para fazer as nossas mudas. E aí, dando meio que continuidade no vídeo anterior, a gente está aqui hoje para responder aí a pergunta de um amigo, certo? A pergunta aí de um dos nossos inscritos. Então, pai, é o seguinte. O nosso amigo inscrito aqui, ele é lá da cidade de Teresina, no Piauí. Um grande abraço aí para todo o pessoal de Teresina e também Timon, né, que é a cidade aí ao lado. Uma cidade assim particularmente muito especial para mim. Eu morei durante um bom tempo aí em Teresina. Então ele diz o seguinte, pai, ó. Amigos, boa noite. Eu já sou inscrito no canal de vocês, gosto muito do canal e sou de Teresina, Piauí. Pretendo esse ano iniciar meu projeto de açaí, certo? Então ele já explicou aqui qual é a ideia dele. Vou preparar o terreno, ainda para o plantio. E a pergunta que ele quer fazer é a seguinte: o que é melhor, eu comprar os caroços ou as mudas? Quero plantar em terra firme. O açaí precoce. Então a gente está aqui hoje para responder essa pergunta. Aproveitamos que nós estamos trabalhando aqui com essa questão de sementes, né? Tá aqui, ó. As sementes aqui não é de açaí, tá, pessoal? Aqui é uma outra planta nativa aqui da Amazônia, a pupunha. Aqui tem até um pezinho, pessoal, ó. Vou deixar depois uma imagem aqui para vocês observarem o que é uma pupunheira. E aí, pai, o que é o melhor? É a gente adquirir as mudas ou começar aqui esse processo que a gente está fazendo aqui, colocar os caroços e deixar germinar e fazer as próprias mudas? Não citou o nome dele. Ah, eu mando um abraço aí pro nosso amigo Francisco Antônio Silva dos Santos, tá? Foi o amigo aí que fez a pergunta. Então é o Francisco, pai. Francisco, meu amigo, aqui é o seguinte, vou te dar uma orientação, e se você começar um plantio com essa semente aqui, que está germinando já, ó, tá no caso dessa aqui, você vai demorar. Essa aqui já está no prazo de 2 a 3 semanas, tá? O tamanhinho dela, ó, o grelhinho dela aí, tá? Então, no caso, o seu plantio vai demorar, vai ficar mais tarde, né? Porque para chegar uma muda na média para o campo dessa até essa idade aqui, ó, ela está no prazo já aqui de 3 meses, 3 a 4 meses, ó, essa aqui, ó, tá? Então é o tempo. Essa aqui já vem para 7 a 8 meses, ó. Ela já estava ali no pleno sol, porque a gente faz a muda na sombra. Então ela fica nessa posição, verdinha, tá? Aí depois a gente coloca, antes de plantar, ela para pegar um sol. Então ela já muda a fase da folha dela, fica amarelada, né? Então tudo isso é tempo. Você vai perder tempo. Agora eu digo, se você já tiver um local para comprar uma muda, já num poste desse aqui, é melhor o seu plantio, tá? De que começar do caroço, tá? Agora também lhe informo, tem que ser uma boa muda, de boa qualidade. Você não vai plantar qualquer qualidade que você não vai, no futuro, não vai colher uma coisa boa. Então tem que selecionar uma coisa boa, como nós selecionamos, e como ele falou aí. Então, a muda boa, que é a nossa. Tá? Um grande abraço aí. Então, pessoal, tá aí, né, para todos vocês que estão acompanhando o nosso canal e o nosso amigo Francisco aí de Teresina, no Piauí. É o seguinte: se você tem um local bacana para você comprar mudas de qualidade, o indicado é você começar já com as mudas, porque aí você vai ganhar um tempo de mais ou menos um ano. Se você faz todo esse processo aqui que a gente faz, né, que é escolher as sementes, colocar aqui para germinar, depois colocar nos saquinhos,
Isso aqui demanda tempo, né, e trabalho. Você é mais ou menos um ano, 8 meses, 9, um ano, dependendo das mudas, para que elas fiquem prontas e sejam colocadas no local onde serão plantadas. Agora, se você já tem um local, um viveiro credenciado, onde você sabe que as mudas são de qualidades, a gente aconselha tanto eu como meu pai, né, como ele já falou aí no início, você comprar as mudas para você ganhar tempo. Mas isso se for mudas de qualidade. Se você não tem noção como foram feitas as mudas, se são mudas de qualidade, aí a gente aconselha você fazer todo esse processo aqui para que você venha a ter mudas de qualidade. Você vai perder aí 8 meses, um ano, mas depois você vai ganhar no futuro porque você vai ter um açaí de qualidade. Então, pessoal, a resposta é a seguinte. Tem como você adquirir mudas de qualidade? Tem. Então adquira as mudas e ganhe tempo. Adquirindo as mudas, você já vai levá-las direto para o local onde serão plantadas. As sementes não. Tem todo um processo até que elas fiquem prontas e sejam levadas ao campo onde elas serão colocadas lá. Tá bom? Então, pessoal, esse foi o nosso vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Espero que o nosso amigo aí tenha tirado a dúvida dele e a todos os nossos inscritos também, tá? E assim que a gente puder, a gente retorna aí fazendo mais vídeos, mostrando mais aqui do nosso trabalho. Aqui tá as nossas sementes, ó. Preparamos aqui um local, a terrinha. Aqui umas sementes de pupunha e aqui as de açaí que serão colocadas aqui ao final, tá bom? E aí, pai? E também eu deixo também o meu abraço para todos aí. E quem tiver alguma dúvida, só perguntar. Se a gente souber responder, a gente responde no nosso possível que a gente sabe, tá bom, galera? Um abraço. Beleza, pessoal? Um abraço para todos. Não esqueçam aí de deixar o apoio de vocês pra gente. Como é que faz isso? É deixando o like aí no vídeo e se inscrevendo no canal. Valeu? Beleza, pessoal? Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus.